Hoje eu trago informações sobre a avenca. A avenca, ela é muito utilizada para queda de cabelos, diminui a ansiedade, auxilia a eliminação de rouquidão, tosse e afecção dos brônquios e ajuda também a eliminar catarro. Aqui nós plantamos, colhemos e distribuímos as ervas, fazendo com que ela chegue até você. Junto com a erva selecionada, você recebe uma cartilha com mais de 200 títulos e finalidades de ervas.